No ano de 2023, agora, já registramos mais casos confirmados de dengue do que todos os registrados no ano passado. Sim, nesses meses de 2023, a gente já superou o número de casos do ano de 2022 inteirinho. Segundo dados do Ministério da Saúde, Joinville lidera no ranking de mortes, infelizmente. É uma das cidades que mais pessoas perderam a vida por causa da doença dengue em todo o Brasil. A Jade Olímpio está chegando comigo ao vivo e vai contar todos os detalhes para a gente agora aqui na tela do SBT. Jade, explica para a gente o que está sendo feito para acabar com esses números. Bom dia. Bom dia, Fernando. Bom dia a todos que nos acompanham ao vivo. É isso mesmo, infelizmente. Inclusive, já contabilizamos mais de 36 mortes, segundo o último dado disponibilizado pela Secretaria de Saúde aqui do município. Joinville realmente é a maior cidade do norte do estado que está contabilizando aí casos de mortes por dengue aqui no município. E segundo os dados do Ministério da Saúde, Londrina, no Paraná, também é uma cidade que vem chamando atenção com o aumento de casos. Agora, referente ao que a administração pública tem feito diante desse quadro, a gente, pela Secretaria de Saúde, por meio da Prefeitura de Joinville, questionamos agora pela manhã, conversamos com eles. Eles gravaram um vídeo em pronunciamento, a gente vai acompanhar agora. Qual foi a estratégia da Prefeitura esse ano? Juntamente à Secretaria de Saúde, em parceria com a Secretaria de Comunicação, nós começamos a fazer trabalhos de incentivar a população de aqui. Qualquer suspeita de dengue, já procura estabelecimento de saúde. Então, quando a gente sabe onde agir, a gente conhece a evolução do paciente e identifica esses pontos dentro da investigação, a gente consegue também melhorar os nossos processos de acompanhamento, monitoramento, evitando assim novos óbitos. Então, quando começou a aumentar o número de casos, a gente identificou que era que a gente precisava ter mais um ponto de acesso, a gente abre o central de atendimento do paciente. Além disso, não só de abrir um ponto a mais, a gente capacita os pontos já existentes e a gente organiza toda a nossa rede, tanto para atendimento médico, atendimento de uma equipe multiprofissional e também a realização de exames. Hoje, o município de Joinville realiza testes rápidos para dengue, que é um apoio diagnóstico ao médico, não é obrigatório, é um critério médico, mas ele é feito no município de Joinville, não é financiado nem pelo Estado, nem pelo Ministério da Saúde. Então, é um diagnóstico a mais que o município identificou como importante neste momento para a gente poder acompanhar a evolução da dengue e do paciente também individualmente dentro do município. Através do site joinville.sc.gov.br, vocês conseguem observar o boletim da dengue e também as iniciativas da prefeitura. Essas são as atualizações, infelizmente. Fernando, eu volto com vocês.